Muito boa, gente! Como você está? Aí vendo com uma nova viagem virtual brasileira usando a versão 1.36 do Euro Truck Simulator 2. Vamos fazer a viagem com a empresa Viação Cometa em um Marco Polo Paradiso G7200 com preço R$13.173 e cujo serviço de assentos é misto. Viagem pedido por Francisco Baggios, na qual deixaremos São Paulo para chegar a Campinas, cuja distância é de 153 km e será feita uma parada intermediária em Jundiaí. Para isso, iremos a uma velocidade máxima de 90 km e sairemos às 11h45 para chegar às 14h10. Porque nosso GPS nos diz que vamos usar 2 horas e 21 minutos do simulador. Com nada mais a dizer e tudo pronto, agora podemos sair. Espero que você tenha uma boa viagem.
Bom, gente, ya estamos llegando a Xundiai para hacer una parada en el terminal ferroviario y después continuar con la viaje. Bom, gente, já estamos em Xundiai. Uma vez feita a parada, continuaremos com a viagem.
Bom, gente, ya estamos llegando en Campinas para no terminar el rodoviario y poder concluir la viaje. Bom, gente, já estamos em Campinas. Espero que tengan gustado el viaje. Si os ha gustado, no os esqueces de dejar su like, no os esqueces de compartir este video para que más personas gusten de mi contenido. Inscríbase vos si quise ver más contenido como ese y sígame en las mis redes sociales que están abajo en la descripción de este video para estar siguiente de las cosas que publico por estas millas en YouTube. Veo a vos en una nueva viaje.